Fala pessoal, bem-vindo ao canal Enigma do Oriente. E o nosso tema diário é pensamentos, sentimentos e atitude dessa pessoa. Vamos ver qual o pensamento dessa pessoa por você no dia de hoje? Mentaliza a pessoa aí, vamos ver. Vou fazer três montinhos e nós vamos descobrir qual o pensamento dessa pessoa por você no dia de hoje, tá? Faça sua escolha, mentaliza e vamos descobrir qual o pensamento dessa pessoa no dia de hoje por você. Três montinhos e vamos fazer nossa escolha, tá, gente? Lembrando a vocês que se a tiragem não combinar com a sua situação, faça uma consulta particular. O WhatsApp é 2198-773-8386, ok? Eu sou o Igor. E de segunda a sexta lá no Instagram, às 16 horas, tem a nossa live, tá? Nossa live já tá dando o que falar. O pessoal tem gostado bastante da live e peço a vocês para seguir a gente lá no Instagram também. Enigma do Oriente. Toda a rede social, é só você escrever Enigma do Oriente que você vai achar o nosso canal, ok? Peço que compartilhe esse vídeo, marque seus amigos. E você fazendo isso, você também é ajudado. Porque você está dando luz para alguém, com isso o universo traz para você também, ok? Quero agradecer a todo mundo que deixa o seu like e até as pessoas que não deixam like, tá? Ou dão like negativo também. Muita luz para vocês e gratidão. Bom, os três montinhos já estão prontos. Vamos fazer a nossa escolha. Deixa eu colocar as pedrinhas aqui. Montinho 3, pedrinha branca. Montinho 2, pedrinha preta. E o montinho 1, a pedrinha azul, gente. Bom, vou afastar para o vídeo não ficar comprido, tá? E vamos dar sequência. Para quem escolheu o montinho 1, a pedrinha azul. Como essa pessoa pensou em você no dia de hoje? Mentaliza a pessoa aí e vamos ver como essa pessoa pensou em você. Sentimento dessa pessoa e a atitude, o que ela vai fazer, tá, gente? Canal Enigma do Oriente, tá bom? Bom, aqui na opção número 1, essa pessoa pensou em você hoje da seguinte maneira. Ela pensa no crescimento de um relacionamento, tá? Essa pessoa, ela tem amor por você, ela está com dúvida, porém, ela tem a certeza que ela vai celebrar alguma coisa com você, tá? Essa pessoa, na linha de pensamento, ela está à espera do seu amor há bastante tempo. Essa pessoa, ela quer ter uma felicidade com você, tá? Essa pessoa tem saudade de você. Eu vejo uma reconciliação aqui, ou até mesmo um início, tá, gente? Por quê? Porque essa pessoa hoje, na linha de pensamento, só existe você na vida dessa pessoa. Essa pessoa tem muito desejo. Essa pessoa entende que você é o sonho realizado da vida dela, tá? Essa pessoa já vem estudando possibilidades de ter um relacionamento com você, tá? Essa pessoa quer ter uma família com você, você já faz parte da vida dessa pessoa, tá? Tá muito positivo, tá muito claro isso aqui no jogo, tá bom, gente? Parabéns aqui pro pensamento dessa pessoa aqui do montinho número 1. Bom, qual o sentimento dessa pessoa? Essa pessoa pensa em você da seguinte forma. Essa pessoa, ela pensa com muita racionalidade, com muita frieza, tá? Ela não quer errar, então o sentimento dela é um sentimento de uma pessoa fria. Por quê? Ela tem medo de demonstrar o que sente por você. Porque ela... Mas só que ela não vai conseguir ficar fria não, tá, gente? Ela vai acabar demonstrando. Só que não vai ser rápido. Eu vejo um pouco de lentidão. Mas ela vai te ofertar uma estabilidade, tá? Ela vai lutar por esse objetivo que ela quer com você, tá? Ela está apaixonada. Ela vai oferecer amor, vai oferecer uma estabilidade para você, tá? Essa pessoa, possivelmente, ela tem trauma do passado dela, ela está buscando a cura, por isso que ela tem essa... Por isso que ela age um pouco racional, para não te mostrar muito amor, porque ela tem medo que você possa magoá-la, entendeu? Mas aqui o sentimento dela é muito forte, já tem amor, já tem paixão, tem um desejo de formar uma família, está muito positivo. E qual vai ser a ação dela? Bom, ela está em conflito com ela mesma, tá? Ela está confusa, mas no final ela vai agir. No final, ela vai na sua direção. Por isso que vai demorar um pouquinho, porque ela está com conflito com ela mesma, tá? Mas ela vai sentir segurança, ela vai agir.
Mas também depende muito da sua força, né, gente? Você tem que dar segurança para essa pessoa poder agir, tá? Demonstre o que você sente, não tenha medo, tá bom? Opção número 2, pedrinha preta. Como essa pessoa pensou em você no dia de hoje? Essa pessoa do montinho número 2, da pedrinha preta. Canal Enigma do Oriente, consultas particulares. WhatsApp 2198-773-8386. Bom, aqui no Montinho 2, como essa pessoa pensou em você no dia de hoje, gente? Essa pessoa é uma pessoa que está desconfiada, é uma pessoa que tem muitos receios, tá? É uma pessoa que não te esquece de jeito nenhum, ela tem muito apego, tá, a você. Essa pessoa, eu vejo ela agindo com muita paixão, na linha de pensamento, ela está com muito fogo, muito desejo por você. Essa pessoa tem uma energia sexual muito forte, ela pensa bastante em você, tá? Essa pessoa não consegue tirar você da linha de pensamento. Essa pessoa, ela está esperando um compromisso sério com você, ela quer um relacionamento com segurança com você. A movimentação aqui é muito favorável. Na linha de pensamento, essa pessoa, ela entende que você está no caminho dela e que vocês vão ficar juntos. Na linha de sentimento, o que essa pessoa sente por você? Veja bem, essa pessoa tem muito medo, é uma pessoa que usa muito mental, as coisas para ela nunca acontecem, nunca dão certo, então ela fica com isso na mente, isso cria um certo bloqueio na vida dela, entendeu? Mas eu vejo essa pessoa aqui, de uma forma em geral, com o coração um pouco partido, entendeu? Provavelmente ela está saindo de um relacionamento onde ela pode ter sido traída, entendeu? Por isso ela pensa tanto em você, que parece que você sempre avisou isso a ela. Eu vejo ela tendo que fazer escolhas, tá? E ela vai fazer a escolha dela tá claro aqui que é você. Ela vai tomar essa decisão, entendeu? Essa pessoa hoje, ela está com muita coragem de tomar essa decisão. Parece que ela acordou para a vida, entendeu? Ela provavelmente está distante de você, não está junto de você, entendeu? Eu vejo ela aqui pensando em reparar na linha de sentimento, o pensamento dela, o sentimento dela. É de reparar tudo isso que ela fez com você, entendeu? Ela vai te dar uma oportunidade boa. Eu vejo ela ofertando uma estabilidade para você. Eu vejo ela querendo marcar um encontro com você. Essa pessoa está com muita coragem de ir na sua direção, na linha de pensamento, está muito forte. Ela está arrependida por alguma coisa que ela fez com você e ela vai tentar reparar os erros, entendeu, gente? É como se ela tivesse acordado, caiu na real e começa a entender a sua importância na vida dela. Como ela vai agir? Eu vejo ela se movimentando, indo até você, ofertando amor, entendeu? Te procurando, conversando. Eu vejo ela com muita, agindo com muita inteligência, com muita rapidez, entendeu? Ela não vai ficar se controlando mais. Ela vai sair do racional e vai até você. Eu vejo muita sorte pro caminho de vocês aqui, tá? Essa pessoa não demora a agir, não, gente. Essa aqui, para agir, ela não demora. Na linha do pensamento, ela veio demorando muito na linha do pensamento para entender o que estava acontecendo. Mas agora a ficha caiu para essa pessoa e ela vai agir. Opção número 3, gente. Para quem escolheu a opção número 3, pedrinha branca. Pensamento dessa pessoa por você no dia de hoje. Da opção número 3. Sentimentos e a atitude dessa pessoa. Vamos ver a atitude dessa pessoa no dia de hoje. Bom, aqui na opção número 3, gente, qual o pensamento dessa pessoa? Como essa pessoa está pensando em você? Essa pessoa, ela está com o coração apertado, ela tem medo de te perder, tá? Essa pessoa está triste, ela se encontra sem saída. A linha de pensamento dela no momento é essa. Por que que ela se encontra assim? Porque ela entende que você é o caminho dela, você traz felicidade para ela e ela quer celebrar, ela tem planos para viver com você. Só que ela tem que tomar uma decisão, ela tem que cortar alguma coisa da vida dela. Possivelmente essa pessoa tem alguém aonde ela tem que cortar da vida dela para poder ficar com você, entendeu? E ela vai agir, ela vai fazer essa escolha. Ela fica muito triste por estar longe de você, tá? Isso está acabando com ela, porque ela tem muito desejo, ela gosta de você, ela pensa em você, tá bom? Eu vejo ela querendo recomeçar ou começar alguma coisa com você, tá? Essa pessoa só pensa em você. E ela vai fazer acontecer alguma ocasião inesperada para vocês ficarem juntos aí, tá?
Qual a linha de sentimento dessa pessoa? Como eu estou falando, essa pessoa tem opções, tá? Essa pessoa pode escolher, porém a escolha dela é você, tá? Ela quer um envolvimento emocional com você, ela pensa muito em você. Por muito tempo ela ficou afastada de você, ela virou as costas para você, mesmo sentindo amor, tá? Eu vejo que ela escolheu uma outra opção, só que agora essa pessoa quer renovar as coisas com você. Você não sai do pensamento dessa pessoa. Ela entende que você é uma pessoa para ter uma vida a dois para o resto das suas vidas. Por quê? Ela entende que você é a felicidade máxima do amor, ela vê plenitude em você, é um reencontro de almas, tá? É o final feliz, gente. Essa pessoa entende que você é a conquista máxima da vida dela, tá? Qual vai ser a linha de ação dessa pessoa? Essa pessoa vai te surpreender. Ela vai até você, ela vai dar um jeito, ela vai fazer uma surpresa para você aí, aonde ela vai tirar você da sua solidão, aonde ela vai tirar as barreiras que impedem vocês de estarem juntos. Ela vai lutar por você e vejo que não demora, tá, gente? Tá muito positivo aqui para vocês se reencontrarem rápido, ok? Pode esperar que essa pessoa vai te surpreender. Essa foi a tiragem número 3. Esse é o canal Língua do Oriente. Segue a gente nas redes sociais. Consultas particulares, WhatsApp 2198-773-8386.